Bora. Ai, cara, minha estamina tá acabando.
Ai, mano, meu Deus, eu tô nervoso. Quase morri duas vezes já. Eu tô com A, mano. Caramba, não achei que eu fosse pegar A, cara. Tsuyoku. Kagayateiru. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ah, mano. Nada. Anata é to. Ok. Ah, mano. Pra quem tem speed é fácil, né, mano? Pra quem não tem speed, isso aqui é raríssimo, tá? Pra quem não clica nem 190 BPM. Ah, mano. Mano, eu peguei A! Minha porra, mano. Ai, cara. Meu Deus. Eu dei clique nesse BPM. Eu peguei A. Cara, isso aqui pra mim foi muito, cara. Nossa, 64 BP, cara. Meu Deus, cara. Nossa. Ai, meu coração, cara.